fazer, cara. Ei, faz o investimento que eu estou fazendo. Primeira coisa, porque só a gente tem que comer. Acho que o pessoal não tem. Ei, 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 ei
Estava de boca. Thank you.
Thank you.
Martins, Martins, senhor! Foda-se! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, Martins, linha! Ei!
Стреляй! Ну вот! Ножки кому-нибудь кинь, ножки. Как это?
Está tranquilo. Pegamos duas ou três vezes. Vou avançar, mano. Eu não marquei o avançado. O avançado perde as bolas de costas sozinho. Fanha, fica só no 7. O jogo deles é o 7. O jogo deles é. Pum, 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 pum. Para a direita. Pum para a direita. Vem cá, mete para a esquerda. Oh, quando eles irem tipo a jogar, eu fico com mais com o capitão e deixamos o Cota receber, caralho. O Cota receber, nós pressionamos e não faz um caralho, meu. Então, olha. A construir é igual. Está atrás tranquilo. Uma das alas vai ganhar vantagem. A partir é a ala do Cota, caralho. Foda-se. A partir daí atacamos. Eles já estão a fechar mais lado para propósito, para dar mais este lado. A gente vai por este lado. Se estivermos apertados, pá, olha aqui para lá. Está falhando duas ou três vezes. Bora lá, cara. Estamos bem, caralho. Estamos bem, mano. Estamos com oito, estamos a falhar por. Tiveram sorte pelo lance do gol, mano. Foda-se. Mano, foi sorte, literalmente. Filha da puta. Pensei mesmo que ia virar contra ele. Próxima vez. Aí, mano, não, Thank you.
Acredito, João! Tá mais um! João, João, costa. Polícia, polícia, polícia! Gente, Marcos! Falha, anda! Falha, linha, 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 linha!
Não, boy. Marcos! Anda, sprint! Boa, nossa! Mais cá, tens esse espaço todo para levantar. Panha, constrói tu! Martins, neste passo. Martins, fica. Mata! Mata! Martins!
Olha, depois vês o vídeo. Deixa eu passar por Diogo, a jogar! Bate, bate! Anda, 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 anda! 10, já aí 10, partimos 10! Com vocês 10, caralho! João Costas. Bora, Martins. Anda, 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 anda
Há gente a passear no campo. Mano, eu não vou jogar mais. Falta quanto tempo? Falta quanto tempo? Falta quanto tempo? Mais um árbitro. Ah, pá, é tipo assim, vocês querem reclamar do árbitro, é melhor ter concentrado no jogo. Tempo! Não, não. Ei!
E aí? Vamos!
nunca vou ajudar. Foi muito mau. Foi péssimo. É comportamento vosso que foi mau. E o Deus? Eles só deram porrada o jogo todo. Estão em igualdade, estão em igualdade. O jogo todo. Dão-lhe pontapé, dão-lhe pontapé ali. Não, eu é que veio amarelo. Eu é que veio amarelo. São dois. Cala a boca, senhor. Cala a boca.